Sabrina Sato, Rodrigo Farón y Joel Santana en María Sin Capa. Mi nombre es María, mi historia voy a contar. María de la Caspa es como acostumbraba me llamar. Mi cabello era preso y los ticos no me olhaban. You tá de brinquedo de mí, baby? You need to eliminate 100% of the Caspa. O modo hidratation. You need head and shoulders. Oh! Head and shoulders! Pero encontrei head and shoulders, de repente me amaram. Maria sem caspa, todos querem te namorar. Mais hidratação! Maria sem caspa, head and shoulders, tu vas amar. E chegou o grande dia, fui a show de los Santanas. 31! Donde vamos disputar los dos chicos más bacanas. Com quem será? Sin head and shoulders não há condição. Com quem será? La Rua! E para as mulheres também. Te gostou? Mulheres! Catitos! Vamos lá, Juan! Carlos! Maria! Catitos!